Get to hear me now. If you get to hear me now. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Marisa do vídeo hoje, trazendo um vídeo de Roblox parte 9 da série. Nossa, por um episódio, mano. Por um... Como vocês podem ver, eu tô gravando esse vídeo no mesmo dia que eu gravei a parte 8. Porque olha essa hora que é. Não. Ai, não. Eu consegui. Ai. Viram isso, galera? Viram isso? Que barbaridade. Me deixou lá pra trás. Mas eu morri, sim. Mas eu morri. Só eu que vou viver, parece. Ai. Fácil demais. Morreu. Morreu. Agora tá sozinho. E tá difícil. Agora vai ficar difícil demais. Ai, meu Deus do céu. Ai, não deu. Sabia que não ia dar. Eu sabia que não ia dar. Mas tentei, porque eu gosto de tentar. Não custa tentar. Não. Eu tenho que ir no médico também. Eita, tremeu toda ali. Puxa vida. Oh, minha última tentativa. Se eu cair agora, eu morro. Aí, consegui. Se eu caísse, eu iria morrer. Entra, galera. E cadê aquela guria que tava aqui? O cara tá bugado, acho que não vai conseguir. Aí, conseguiu, vai sorte dele. O negócio chegou a encostar no pé do cara, parece. Aí apertei. E agora vamos indo. Aí foi. Ai. Pera aí que eu vou deixar essa TV no mudo. Deu. Agora tá melhor. Se melhor. Avisa esse mulher pra vocês. Deixa a TV no mudo. Às vezes eu gravo na sala e às vezes não. Vamos ir. E porra. E consegui. Espero acabar. E consegui. Boa. Nossa, galera, não acredito que eu consegui passar. Foi a primeira. Foi a segunda. Nossa, galera. E o vídeo de novo. Ah, tá ficando bom. Ah, não. Ah, velho, eu odeio quando o maldito bug volta. Que eu vou dizer, peraí. Tô secando minha tela só pra saber. Tô secando meus dedos só pra saber. Não, mano, não dá esse buguei não, velho. Não.
acredito que tem esse bug de novo. Ai, velho. Meu Deus, jogar com esse negócio, olha só. Só com ele que eu consigo usar. Ai, ai. Ai, tô conseguindo pular. Calma que eu vou se durar mais tempo ainda. Morreu. Todo mundo morreu. A minha tela tá toda travada. E não continua. Passou a tarde na cama? Ei, morri. Também, né? O negócio todo travado. Ah, mas meu Deus, como esse bug acontece? E pior que a maioria das vezes que ele acontece é quando eu estou gravando. Não sei porquê, mas é só quando eu estou gravando. Ai. Vamos ver aqui. Sério. Ah, deixa eu ver. Não quero ninguém como amigo meu. Tá bom, é minha vez. Aí, consegui. Ajeitei. Legal, não é, amigo? Eu quero saber se todo quem pensou que eu falava espanhol. Que boa notícia, galera. Não, é uma boa notícia. Olha só. Ai, ai. Desculpa ficar muito quieto, galera, porque... Ah, não. Olha o espaço que só... Bom, galera. Peraí que eu tive uma ideia. Então, galera, se foi o vídeo de hoje, se tiver gostado, deixa o like, compartilha, ativa o sininho e fui. Deu. Agora não vou precisar falar isso depois. Viu? Eu sei usar a cabeça. Não para bater não para bater com o coco nas coisas. Mas eu sei usar a cabeça, galera. Só fiz isso pra ver se vai acabar. Ai, meu Deus do céu. Ah, esse tempo é infinito. Eu já calculei tudo certinho pra dar 10 minutos ou 11 e não sai do 25. Vem. Valeu.
Então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês tiverem gostado, deixa o like. Não esqueça de ativar o sininho, inscreva-se no canal e... Lá vem o homem macaco correndo atrás de mim.